Verde, sejam bem-vindos aqui para mais um vídeo desse canal. Então, se você está assistindo e não é inscrito, se inscreva aqui para fortalecer. Deixa muito like também, porque assim o vídeo é recomendado para outros palmeirenses. E ativa o sino de notificação, que eu tô sempre aqui, todos os dias, atualizando vocês sobre as últimas do Palmeiras. Muito obrigada aos novos membros aí do canal. E você que quer ajudar, quer ser membro do canal, é só aqui embaixo no clicar no Seja Membro e ver as vantagens de ser membro aqui do canal. Inclusive, logo logo terá muitas novidades. Belezinha? Vamos falar de três assuntos aqui hoje. Principalmente o que a FIFA fez com o Palmeiras, né, gente? Absurdo, absurdo total. Vamos comentar também aí sobre o Verón e também sobre a volta do Matos em 2021. Como assim, Cássia? Me explica o que tá acontecendo. Vamos começar pelo Matos, né, gente? Bom, todo mundo já deve estar sabendo que o Matos foi demitido do Atlético Mineiro, né? Isso mesmo. Até a torcida do Atlético tá revoltada, dizendo que não deveriam ter demitido ele. Coitados, né? Mal sabem aí o prejuízo que ele deixou no Palmeiras e também no Cruzeiro, né? Porque pra mim o Cruzeiro tá nessa situação toda. O Matos tem uma parcela de culpa, sim. Quem me acompanha aí nos últimos 3 anos, pelo menos, né, de Matos aqui no Palmeiras, sabe que eu tinha minhas críticas a ele, já elogiei várias vezes em momentos oportunos, né? Mas eu tenho as minhas críticas pessoais. Ele torrou dinheiro da Crefisa, torrou todo o dinheiro do Palmeiras. Hoje não conseguimos fazer contratações esse ano, porque o Palmeiras aí, não que o Palmeiras estava no vermelho, mas se o Palmeiras tivesse feito muitas contratações, provavelmente estaríamos. O Palmeiras não tava aí sobrando dinheiro no caixa, né? Fora que ele contratava jogador por tempo, parecia tempo indeterminado aqui no Palmeiras, né? Porque tem jogador aí que ele contratou ainda que ainda tá fazendo novela aqui no Palmeiras ainda. Ainda tá dando prejuízo financeiro aí pro Palmeiras. Então assim, gente, eu não sinto um pingo de saudade do Matos. E aí começou a rolar nas redes sociais. Ah, será que o Matos pode voltar pro Palmeiras em 2021? Se a Leila se candidatar, vocês sabem que a Leila gosta muito dela. Muito dela, muito dele, né? E já foi especulado aí logo quando ele saiu. Já falaram que ele poderia retornar com a Leila. Gente, eu não aprovo, tá? Sobre a Leila, nem vou falar desse assunto agora, porque eu acho que, já falei várias vezes também, cada um tem uma opinião. Não tem como prever se ela vai ser uma boa presidente ou não, mas o Matos, gente, desculpa, respeito você que acha que, o Matos veio pro Palmeiras, a gente conseguiu sair de uma fila, conseguimos muitos títulos com ele. Como eu disse, tem a parte boa e tem a parte ruim. Eu enxergo a parte ruim e prefiro não cometer o mesmo erro novamente, né? Eu acho que não foi à toa que ele foi demitido assim do nada do Atlético Mineiro, fora que ele queria demitir o São Paulo e contratar o Felipão. Lembra o Felipão, que ele demitiu o Felipão por telefone? Então, esse mesmo Felipão ele queria contratar. O cara é hipócrita demais, né? Enfim, só pra atualizar vocês sobre que vamos aguardar as cenas dos próximos capítulos aí, tá? Isso daí foi a torcida que levantou de Matos em 2021 aqui no Palmeiras. Mas vamos aguardar, espero que não, né? Que seja apenas especulações e seja apenas conversa, nada mais que isso. Vamos falar aqui sobre o Verón, que viajou, né? Inclusive eu falei ontem, no vídeo de ontem, que ele tinha já voltado a treinar com bola, mas eu não sabia que ele iria viajar, pra mim foi uma surpresa. Então teremos aí mais um atacante pro Abel, né, contar, né? E fiquei muito feliz, apesar das minhas críticas ao Verón, não só eu, todo mundo reclamou dele nos últimos jogos, mas não foi só ele, né? Ele caiu de rendimento junto com o time todo do Palmeiras. Mas quem sabe, né, o Verón aí faça a diferença. Provavelmente não vai ser titular, mas consiga entrar no segundo tempo, dar um fôlego a mais ali pro time do Palmeiras, que o jogo vai ser muito pegado. Já tô ansiosa, meu Deus do céu, o coração tá palpitando aqui, só consigo pensar nesse jogo de amanhã. Vamos lá, então vamos pra última informação aqui, que é sobre a FIFA. O que a FIFA fez com o Palmeiras, Cássia? O que a FIFA aprontou dessa vez? Bom, eles colocaram os confrontos lá da Libertadores. Vou deixar o print pra vocês verem, né? E uns nomes bonitinhos: Santos, Palmeiras, River e Boca. E na hora de colocar as fotos, tá tirando com a nossa cara, né? Em vez de colocar a foto de um jogador do Palmeiras, eles colocaram a foto do jogador do Corinthians, gente. Pelo amor de Deus! Qual estagiário que trabalha aí, tá precisando mandar currículo, né? Tá contratando, na verdade? Vou mandar um currículo aí, porque não é possível tamanha burrice, ou realmente foi pra zoar com a cara do palmeirense, do torcedor do Palmeiras, porque nem na Libertadores o Corinthians não tá.
tivesse, né? Se tivesse acabado de ser eliminado, a gente poderia falar, opa, confundiu. Mas não, pra mim foi graça, pra mim foi desrespeito, sim, com a camisa do Palmeiras, tá? Isso não se faz, mesmo sabendo que é o maior rival do Palmeiras, pra mim fizeram isso de graça, de por graça, mesmo pra tirar uma casquinha com a cara do torcedor. Como que a gente vai levar a sério essa instituição chamada FIFA, né? Fiquei sim revoltada, vi a torcida do Palmeiras bem revoltada com isso também. Deveriam ao menos ter pedido desculpa, porque eles apagaram a publicação, mas eles deveriam ter se justificado, né? Ó, desculpa aí, gente, foi um erro aqui, né? O estagiário corintiano que tiraram uma casquinha, poderiam ser sinceros, mas simplesmente apagaram e não falaram mais nada, né? Mas eu ia falar uma palavra, mas deixa quieto. É, enfim, eu queria atualizar vocês sobre isso, queria saber a opinião de vocês, principalmente sobre isso que a FIFA fez. Deixa aqui nos comentários, que é sempre muito importante. Aparecendo mais informações, eu trago aqui pra vocês. Gente, tenha um bom dia aí, tamo junto, até mais e avante palestra!